Mito ou verdade? Quem pede demissão perde todos os direitos. Muita gente acredita que se pedir demissão vai perder todos os direitos. Mas será que isso é verdade? Isso é um mito. Quem pede demissão não perde tudo. Você continua tendo direito a saldo de salário, férias proporcionais e o terço condicional, férias vencidas se tiver e 13º proporcional. Agora tem coisas que você realmente perde, como sacar o seu FGTS, você não tem direito à multa de 40% do FGTS, nem o seguro-desemprego e também não tem direito ao aviso prévio. Então, pedir demissão não é sair de mãos vazias, mas também você não recebe tudo como se estivesse sendo demitido. E aí, gostou desse vídeo? Então curte e me segue para mais dicas.